Inaugurou nesta quinta-feira aqui em Erechim o Mercadão dos Óculos. A loja está situada na Avenida Maurício Cardoso e oferece uma linha completa em óculos de grau, solares de diversas marcas e modelos. Conheça agora um pouco deste novo espaço. Inaugurou nesta quinta-feira em Erechim o Mercadão dos Óculos, uma loja que vem com uma proposta diferenciada para você trocar o seu óculos ou comprar aquele óculos solar tão sonhado. E agora a gente vai apresentar para vocês essa loja que ficou linda e está localizada na Avenida Maurício Cardoso. Agora com vocês, o Mercadão dos Óculos. Roberta, ela vai contar pra gente todas as novidades do Mercadão dos Óculos que chegou em Erechim e eu tenho certeza que você vai ficar surpreso com tanta novidade, com tanto produto de qualidade nessa loja. Roberta, parabéns. Ah, imensamente feliz hoje, né? Abrindo as portas, o Mercadão dos Óculos chega a Erechim com um diferencial enorme, né? Venham conferir. Nossos preços, nossa qualidade, nossos produtos e essa cidade maravilhosa que sempre tivemos muito sucesso aqui, trabalhamos muito, né? Meu marido trabalhou muitos anos, sempre foi muito bem sucedido aqui, né? Nós temos parentes em Erechim, nossa equipe todinha é de Erechim, né? Então aí Mercadão vem trazendo e gerando empregos, né? Isso é muito bacana. Estamos muito felizes. Hoje a nossa inauguração tem uma promoção imperdível, que é a armação por um real na compra do seu óculos completo. É uma grande promoção, é imperdível, né? Além dos nossos preços partirem, já terem um diferencial por sermos uma rede, né? Somos mais de 600 lojas aí espalhadas pelo Brasil. Hoje, né, somos a maior do Rio Grande do Sul. E vem com esse diferencial em termos de valores e qualidade, porque a gente atesta a nossa qualidade dando uma garantia estendida de 6 meses. Pois é, Roberta, quais são as marcas de lente que a gente vai encontrar aqui? Porque quando a gente vai procurar um óculos, a gente quer uma lente durável, que não risque, que tenha qualidade, que nos dê conforto ocular. Mercadão trabalha com todas as marcas de lentes, tá? Hoje temos também a nossa linha, né, que é uma linha de alta tecnologia, uma lente digital, que vem com um preço diferenciado, chega a ser 60% mais barata que as nossas linhas concorrentes, né? Então, vem pro Mercadão, que aqui só tem vantagem. Pois é, e além das lentes terem essa qualidade toda que vocês atestam, armações aí com uma super promoção e uma super apresentadora que é a Cris Flores, com os óculos dela aqui, com a coleção dela aqui. Ah, é verdade, a nossa linda Cris Flores. A coleção dela é exclusiva do Mercadão, só encontra aqui, né? Dentre outras marcas, tá? A gente trabalha também com multimarcas, né? Ray-Ban, linha da Sabrina Sato, Vogue, algumas marcas diferenciadas aí também. A loja está localizada na Maurício Cardoso, horário de atendimento, como é que ela vai funcionar? Isso, nossas lojas, elas abrem às 9 horas, fecham às 18h30, não fechamos ao meio-dia e nos sábados das 9 às 16. Pois é, condição de pagamento para as pessoas que vêm
compra óculos para a mãe, para o pai, está chegando o Dia dos Pais, olha a dica para dar um presente especial e que ele vai lembrar de você todos os dias. Verdade. Trabalhamos com todas as formas de pagamento, tá? Cartão em até 10 vezes, também temos nosso crediário que pode parcelar em 10 vezes também. Todos os benefícios, como ficar melhor para nosso cliente. Então todo erechinense, todas as pessoas da nossa região estão convidadas para vir conhecer essa loja que está linda, está fantástica, está muito aconchegante. Tu viu, Sandra, que a gente tem esse jeito, eu digo jeito mercadão de ser, né? Nós somos diferentes. Ah, desde na alegria da nossa loja, da exposição dos nossos produtos, né? Aqui você vai encontrar sempre isso, né? Uma festa, a gente está sempre com balão, é todos os dias. Não é só um dia, é todos os dias. Parabéns por chegar a Erechim, parabéns por nos oferecer esses produtos maravilhosos. Nós que agradecemos, estamos imensamente felizes. E aqui no Mercadão dos Óculos é sempre essa alegria, é sempre esse alto astral. E esse dia especial, eu estou aqui com o Juliano Machado e ele vai contar para mim como essa loja chegou a Erechim. Não é a única, né, Juliano? Vocês já estão nesse mercado há bastante tempo. Isso, nós começamos a nossa história dentro do Mercadão dos Óculos em 2019, com a primeira loja em Passo Fundo. 2020 abrimos a segunda loja, 2021 abrimos a terceira loja e agora 2022 a quarta loja. Começou com uma conversa em família, né? Nós descobrimos a franquia, achei interessante, conversei com os meus sócios, na mesma hora foi uma aprovação e entramos no mercado ótico. Ninguém veio do ramo ótico, foi uma novidade para nós. Mas entramos pela qualidade da rede. Já era uma rede conhecida em 2019, já tinha todos os selos de excelência da Associação Brasileira de Franchise, ela já tinha selo 5 estrelas da revista Pequenas Empresas e Grandes Negócios. E estudando um pouquinho mais, a gente viu que era um negócio sólido, um negócio forte, e entramos para valer. Tanto que em 4 anos já estamos na nossa quarta loja, né? E agora aqui em Erechim, proporcionando esse bem-estar visual para as pessoas, dando essa oportunidade delas enxergarem bem, ter aquele óculos de sol é tão sonhado, tão desejado, que muitas vezes dificultava um pouquinho para comprar. Porque aqui sim tem condições de pagamento, tem promoções todos os dias. Todos os dias estamos com uma bela promoção da inauguração, né? Na compra do óculos completo, a armação sendo por R$1. É uma das melhores promoções da rede, né? E o Mercadão dos Óculos é isso, né? Como você viu, a loja está animada, está com música. Ontem eu comentei na nossa live, um dos grandes sucessos, eu acho, das empresas é formado pela cultura da empresa. Então é claro que todas as áreas são importantes, financeiro, marketing, administrativo, mas a cultura, aquilo que fica da empresa, aquilo que nós passamos para os nossos funcionários, para os nossos gestores, é o que traz o sucesso. Nós trabalhamos com pessoas, tanto a nossa parte quanto o cliente que ele vem aqui, ele precisa ser bem atendido, ele precisa ter as melhores condições. Nós trabalhamos direto com a saúde das pessoas. A saúde visual hoje, quem usa óculos sabe, né? Acorda, a primeira coisa que faz tem que colocar o óculos e só tira ao dormir. Então hoje isso é qualidade de vida. É claro que além de um óculos de sol, além da beleza, o conforto, o bem-estar que ele traz para as pessoas, né? E tudo isso a gente vem trazer da melhor forma possível. Erechim está convidada para vir prestigiar, para vir conhecer, tomar um café, bater um papo e comprar o seu óculos também. Também Erechim, em toda a região, né? Aqui tem uma região belíssima, assim como Passo Fundo também, tem uma região muito forte, né? Então são mais de 150 municípios que nós atendemos e são todos convidados para vir ver nossas promoções, nossos lançamentos, muita novidade, lançamento Cris Flores, Sabrina Sato, Ray-Ban, Genti, muita coisa boa, muito preço especial, ótimas condições. Vem para cá, tem tudo para fazer negócio.
Rodrigo, aqui no Mercadão dos Óculos é sempre uma surpresa. Além de a gente conhecer as armações mais modernas, os lançamentos, também tem aquelas armações que a gente pode dizer que é tecnológica. Dois em um. Dois em um, tudo bem? Dois em um, três em um. Aqui é diferente a coisa. A franquia, ela é diferente de tudo que o pessoal de Erechim conhece de óticas, né? Então, a gente tem óculos pro sol, óculos para de noite, óculos de grau, tudo no mesmo. Óculos para trabalhar, tranquilo. Daí agora eu vou sair daqui, vou lá pra rua, daí eu vou... viu? Aqui, ó, no mesmo. Agora eu vou dirigir de noite. Aqui, ó, entendeu? Tudo em um só. Olha aí, ó. Que loucura, né? É prático demais. Essas armações aqui são sensacionais, são práticas, tem um custo extremamente acessível, um preço justo, como a gente costuma dizer, né? Por lei, essas armações têm 3 meses de garantia. Nós damos mais 3 meses, então são 3 meses adicionais, são 6 meses de garantia, porque a gente confia no produto que vende, né? Isso aí. Então são produtos de extrema qualidade, com preço justo que as pessoas possam investir na sua lente, uma lente de qualidade, e que não precisa investir tão alto numa armação. Nós temos aqui então uma linha completa de solares, que a partir de agora começa a esquentar, a gente quer um óculos, tá chegando o Dia dos Pais, olha o presente, que presentão, né, pai ganhar um óculos desse. E também tem os óculos de tratamento, que são os óculos indicados por oftalmologistas. Toda a linha aqui disponível para qualquer rosto, para qualquer estilo de pessoa. Qualquer estilo, qualquer rosto, qualquer bolso, qualquer marca. Temos todas as marcas disponíveis no mercado. Roya, Varilux, Zeiss. Temos a nossa marca alemã, que só nós, o Mercadão dos Óculos, temos, que é a marca Eurolux, que ela tem toda a tecnologia das melhores marcas do mundo. Porém, com custo em torno de 50% a 60% menor. Porém, sem perder em tecnologia, sem perder em qualidade, sem perder em campo visual. Bom, o pessoal tem que vir conhecer aqui, porque realmente vocês vão se surpreender. Outro que a gente estava conversando aqui também, é referente aos tratamentos dos óculos solares, todas as proteções UVA, UVB, tudo que tem disponível, todas as nossas lentes têm também, tá? Bem bacana mesmo. A loja está situada no coração de Erechim, na Avenida Maurício Cardoso, essa avenida que é linda. Um bom lugar para sentar aqui, tomar um cafezinho, bater um papo com vocês e escolher um bom óculos. Foi muito difícil a achar um ponto como esse, tá? Nós éramos para ter aberto a loja há 1 ano e meio, 2 anos atrás e não conseguíamos ponto. Porque teria que ser um ponto fácil, que as pessoas passassem na frente, que fosse fácil estacionar também, estacionamento tem sempre. Então, e apareceu esse ponto, a gente não pensou duas vezes. Uma casa super tradicional, né? Aqui, se não me engano, tem mais de 100 anos esse imóvel aqui. Só que foi todo adequado no seu interior para trazer conforto, beleza para os clientes e facilidade de achar, né? Muito fácil. Onde é que é? Ah, na Maurício, do lado do Durley. Né? É isso aí, é muito fácil de achar aqui. É uma referência, isso mesmo. Então, todo mundo convidado, porque agora eu vou escolher o meu óculos.